mais de 13 bilhões de dólares. Uau. O que certamente permitiu esta noite aqui estarmos lançando as inovadoras telas de pontos quânticos. Não é à toa que nós somos pioneiros nos lançamentos de novas tecnologias e líderes globais por 10 anos consecutivos do negócio de TV. Gustavo, como é que estão sendo as vendas? Eu queria muito saber, o consumidor já entendeu os benefícios de uma TV de ultra resolução? Olha, Bruno, como toda nova tecnologia, ela requer um período de adoção, de compreensão do consumidor com relação a seus benefícios. No caso de 4K, havia uma preocupação sobre a oferta de conteúdos. Felizmente, todos os aplicativos por streaming de vídeo por demanda já oferecem uma gama significativa de conteúdos 4K. Isso fez com que as vendas de TVs crescessem. O ano passado foram vendidas 32 milhões de TVs 4K. E no Brasil, a Samsung, como marca protagonista, lançou várias iniciativas para que houvesse uma educação do consumidor e uma motivação de trocar, de migrá-la para uma TV com HD. Lançamos uma promoção chamada Troca Consciente, que foi o primeiro trade-in de TVs do mercado brasileiro. Sabe como funciona? Como? O consumidor comprava uma TV Samsung com preço promocional nas lojas e a Samsung buscava, na casa desse consumidor, a TV antiga. Olha, que e não é só legal. Isso. A Samsung dava um fim ecológico para essa tela, fazendo um descarte ecologicamente correto. Nossa, aí me interessa. E nesse momento estamos com uma ação 4K de verdade, que tem as gêmeas do lado sincronizado com atrizes para mostrar os reais benefícios de uma TV com HD. E Gustavo, quais são as expectativas com relação ao futuro? Bom, o futuro, como eu já mencionei aqui, nós estamos otimistas com relação ao futuro porque as TVs 4K têm tido uma adoção muito rápida pelo consumidor. E a Samsung tem um compromisso de longo prazo com o mercado brasileiro. E é por isso que nós estamos aqui hoje lançando o line-up 2016, que tem como carro-chefe as telas SFHD de pontos quânticos. Mas não é só isso. Além da SFHD, lançamos também um amplo portfólio de TVs com base em três pilares: qualidade de imagem, design e Smart TV. Todas elas fabricadas no Brasil. Gente, eu tô achando tudo isso muito incrível, Gustavo. Dá vontade de saber mais. O que você pode contar mais pra gente? E eu tô com você, Giovana. Também fico curioso. Quero conhecer melhor essa tecnologia.